TV Universitária, construindo conhecimento. Olá, boa noite, seja muito bem-vindo a mais uma edição do TV Notícias, que vai ao ar aqui pela TV Universitária e que durante esta semana apresenta a você uma série de entrevistas com os pró-reitores da Universidade Federal de Uberlândia para que você em casa conheça um pouco mais o trabalho que é desenvolvido aqui na UFO. E a gente termina essa série de entrevistas amanhã, na sexta-feira, com o reitor da Universidade Federal de Uberlândia, professor Alfredo Júlio. E em mais uma dessas entrevistas, hoje eu vou falar com o Sinésio Gomide Júnior, que é pró-reitor de Recursos Humanos aqui na Universidade. Você vai conhecer um pouco mais o trabalho que ele e a equipe dele desenvolvem aqui na Universidade. Sinésio, boa noite, obrigado pela presença. Prazer. A primeira coisa que eu quero saber, e que eu venho perguntando para todos os nossos convidados, é o que é, né, a cada pró-reitoria e as funções que ela desenvolve. Então é a primeira pergunta que eu te faço também. O que, que é a Pró-Reitoria de Recursos Humanos e quais os trabalhos que são desenvolvidos nela por toda a sua equipe, inclusive com as subdivisões que existem lá? É, a Pró-Reitoria de Recursos Humanos, como toda a Pró-Reitoria, faz parte do staff do reitor, né, de assessoria ao reitor. No nosso caso específico, é uma assessoria ao reitor e aos conselhos superiores sobre tudo que diz respeito a recursos humanos da universidade. Então, todo assunto relativo a recursos humanos, tanto provimento, quanto acompanhamento, quanto os benefícios, folhas de pagamento, saúde, está sob a nossa responsabilidade na Pró-Reitoria de Recursos Humanos. E vocês têm algumas divisões para melhorar esse trabalho? A gente funciona com três diretorias. Né? A diretoria que funciona aqui no nosso prédio da reitoria é a diretoria de provimento e acompanhamento pessoal, cujo titular é a senhora Cleusa Ribeiro. Né? Essa diretoria é responsável exatamente pelo que o nome diz, né? Que é a seleção, os concursos públicos, o acompanhamento de pessoal, tanto docente quanto técnico administrativo, né? E também responsável pela capacitação e pela avaliação do desempenho dos servidores de modo geral. Temos lá no Moarama a nossa diretoria de qualidade de vida e saúde do servidor, cujo titular é o Dr. João Humberto, que é responsável por todo o âmbito da saúde do servidor. Então nós temos aí os exames periódicos, uhum, a questão da segurança no trabalho, da segurança no trabalho, das perícias médicas e do acompanhamento médico como um todo, tanto de servidores quanto de dependentes, vamos deixar isso claro. E a terceira diretoria, mais ou menos importante, que funciona aqui no prédio próximo da televisão, é a diretoria de administração de pessoas, cujo titular é o Paulo Roberto Teles, que é responsável por aquilo que a gente chamava antigamente de folha de pagamento, ou de, enfim, né, departamento pessoal, né, que é responsável pela folha de pagamento, por benefícios, pelo registro cadastral junto ao CIAP, e acompanhamento de pagamento de pensionistas, e, enfim. Toda essa parte de administração de pessoas é com ele. Vocês têm três divisões importantíssimas, como se fosse uma empresa normal, para quem você está em casa, para entender um pouco mais. Vocês pegam a pessoa para selecionar, para fazer a seleção, depois o acompanhamento desses servidores e depois também na questão da folha de pagamento, porque, claro, todo mundo trabalha com a função com o objetivo de receber. E a saúde, que eu acho fundamental. E a saúde fundamental, saúde e segurança. Eu gostaria de saber, dentro dessas três áreas, de uma forma geral, né, depois a gente vai, claro, falar do balanço de 2011, mas eu gostaria de saber, nessas três áreas, como isso tem sido trabalhado ao longo dos anos aqui na Universidade Federal de Uberlândia. Tem sido feito algumas melhorias, principalmente nessa questão de saúde, da segurança, no acompanhamento, na capacitação do serviço? Então vamos por partes de novo. Nós ficamos, durante um bom tempo, acredito que uns 10 anos, pouco menos talvez, sem nenhuma abertura de concurso público. Né? Então, nós tínhamos muito esporadicamente concursos. A partir de 2008, com o evento do Reúne, e mais tarde, 2010, 2009, com as expansões, né, nós voltamos a ter concursos públicos. Então, um movimento, a partir de 2008, fins de 2008, até provavelmente 2012, há um grande movimento de concursos, tanto docentes quanto técnicos administrativos. Houve dois eventos que eu acho muito importantes aí ressaltar, ambos em 2010. Primeiro, o MEC estabeleceu um limite, um teto de servidores e docentes para nós, que eu não tenho de cor, são 2.700 e alguma coisa de técnicos, e docente eu não tenho realmente de cor. Isso fez com que nós pudéssemos substituir docentes aposentados, docentes eventualmente falecidos, eventualmente exonerados, imediatamente.
Isso aconteceu também com os técnicos administrativos. Né? É o nosso famoso QRSTA, que é o nosso quadro de referência de técnicos administrativos, que nós também temos um teto. E a partir desse teto, nós podemos repor o que a gente chama de cabeça a cabeça. Qualquer exoneração, qualquer demissão, é possível repô-lo. Isso é fundamental, porque se alguma pessoa sai, por qualquer que seja o motivo, ela precisa. Exato. A vaga precisa. Exato, e nós ficamos 10 anos sem uma reposição. Então hoje a gente já tem um quadro relativamente satisfatório. Ainda falta muito, claro que ainda falta muito, principalmente porque há a previsão de expansão da universidade. Aliás, com esses novos campi da UFO, então isso precisa acontecer. Tem que crescer, não tenha dúvida nenhuma. Então, a questão do servidor da UFO hoje, numericamente falando, é uma equação mais ou menos equacionada, embora ainda falte muita coisa, sem dúvida nenhuma, vai faltar sempre. Agora, eu gostaria de aproveitar, a gente aproveitar esse último minuto para falar justamente nisso. Já que precisa, com essa expansão da UFO, campus de Ituiutaba, no Pontal, campus de Monte Carmelo, que inclusive foi assinada a construção do prédio essa semana, e na semana passada de Patos de Minas, como é que está a previsão no recursos humanos da universidade? Existe mais concursos vindo por aí, previsão de contratação, como é que está isso? Existe. Os três campus são tidos como expansão. Na criação do campus de Ituiutaba, era expansão do campus Pontal, que hoje já não é mais considerado expansão. Quer dizer, aquele pessoal de Ituiutaba já está incorporado definitivamente ao nosso quadro. Mas Monte Carmelo e Patos de Minas não, ainda é considerado expansão. Então a reserva e o provimento de vagas do MEC são voltados especificamente para esses dois campos. Tá certo. Professor Sinésio, nós vamos dar uma pausa na nossa entrevista, mas daqui a pouquinho você vai falar do balanço de 2011. Eu sei que tem muitos tópicos aqui que o senhor já mandou para a gente falar um pouquinho de cada um deles. Daqui a pouquinho, depois do intervalo, a gente volta com essa edição especial do TV Notícias, que hoje entrevista o professor Sinésio Gomide, que é da Pró-Reitoria de Recursos Humanos aqui da UFO. Não saia daí, a gente volta já. Cidadania é um exercício, saúde é um direito, ser negro é um dom. O Brasil está caminhando a largos passos para construir cidadania. Quanto à questão da saúde, são direitos e são processos de luta, de construção. Eu luto pelo SUS de uma forma global, para todos, né? Não só para a raça negra. Eu não conheço país no mundo que tenha uma proposta de sistema de saúde como a do Brasil. Acho uma das mais avançadas, das mais qualificadas, assim, que coloca o ser humano em primeiro lugar. Todo mundo tem direito à saúde. A questão é conseguir entrar. Então, acho que o grande desafio da saúde é a gente conseguir ter atendimento. Reconheço que os negros têm menos acesso hoje e piores condições de vida. É uma luta, mas que não é uma luta racial. É uma luta por uma equidade social. Raça e atitude. Viver a diferença. Universitária, construindo conhecimento. UFO, viva para todos! E nós já estamos de volta depois deste rápido intervalo com a entrevista especial nesta série que nós estamos fazendo com os pró-reitores da Universidade Federal de Uberlândia e também com o reitor da UFO, professor Alfredo Júlio, que amanhã estará aqui com a gente no TVU Notícias, que esta semana mostra esta série de entrevistas para que você em casa conheça um pouco mais do trabalho realizado aqui na Universidade Federal de Uberlândia. E hoje eu entrevisto o professor Sinésio Gomide Júnior, que é pró-reitor de Recursos Humanos aqui da UFO. Professor, continuando o nosso assunto, agora sim a gente faz um balanço mesmo de 2011, eu gostaria de saber duas coisas que o senhor citou até no intervalo aqui, a questão do número de profissionais que existem, de servidores, técnicos, administrativos, docentes, e também como anda a folha de pagamento desse pessoal todo. É uma coisa realmente impressionante toda vez que a gente toma posse dessas informações, né? Hoje nós somos, na Universidade Federal de Uberlândia, 5.391 servidores entre ativos e aposentados, professores e técnicos administrativos, né? Distribuídos aí nas diversas unidades acadêmicas, as diversas unidades administrativas e o Hospital de Clínicas da Universidade, né?
Com esses 5 mil pessoas, nós gastamos anualmente a bagatela de 56 milhões e 700 mil reais. É a nossa folha de pagamento hoje. Né? É meio assustador quando a gente fala assim, pela enormidade da universidade. Né? Quando eu assumi a pró-reitoria, eu nunca imaginei encontrar um cenário desse, porque a gente era professor de muito dentro do âmbito da unidade acadêmica. Né? De repente a gente toma posse da universidade como um todo, e realmente é muito impressionante. E um desafio muito grande, cuidar de tanto... Enorme, enorme. Dessa verba, inclusive distribuir isso entre todos esses funcionários, né? Eu costumo brincar muito que o grande desafio de gerenciar recursos humanos, que é o que a gente faz na pró-reitoria, é exatamente... Aliás, são dois grandes desafios. Primeiro, o dia a dia, né? Porque são 5.300 pessoas que dependem direta ou indiretamente de algum tipo de ação da pró-reitoria, né? Então, esse gerenciamento fino do dia a dia, eu acho que é um enorme desafio cotidiano. E o outro é acompanhar a legislação, que também é um desafio enorme. A gente tem equipe... E talvez o mais difícil, né? Não, eu ainda considero ainda que o dia a dia é mais difícil. O dia a dia. Porque nós temos pessoas capacitadas para acompanhar essa legislação. Sim. Né? Então, em todos os setores da ProRed, em todas as três grandes diretorias, eu tenho gente que trabalha com isso, que está sempre se mantendo informada, que está sempre se atualizando. Então, é uma coisa que me preocupa menos. Mas o dia a dia, o desafio de gerenciar 5.300 pessoas... Não é uma coisa simples, pois é uma coisa muito desafiante. E da minha área, então eu gosto, né? Claro. Pelo menos isso, né? Isso é importante, a gente tem que gostar do que faz, e o senhor tem mostrado isso. Professor Sinésio, com relação, aproveitando esse gancho, a gente falou da quantidade de servidores, falou da quantidade da folha de pagamento, e no bloco anterior eu falei das expansões que estão acontecendo. Isso tem, então, quer dizer que essa folha deve aumentar o valor nos próximos meses, anos, enfim. Ah, e o número de funcionários. Não, essa que é a expectativa da gente, né? Ou seja, mais responsabilidade. Mais responsabilidade, né? Mas é a expansão, quer dizer, existe hoje um movimento muito grande, capitaneado pelo professor Alfredo, de expansão da universidade. Uhum. Então nós temos os três campi, né, novos, e não só os três campi. Precisa estar tá claro que as unidades acadêmicas também têm crescido. Então nós temos novos cursos, novos discentes, quer dizer, esses cursos, mesmo os antigos, estão expandindo o número de vagas, portanto necessitam de discentes e técnicos administrativos. Então essa é a ideia, a universidade não está parada. A universidade é um ser vivo aí, em movimento crescente sempre. E é isso que a gente espera, claro, que tem que ser. Agora, como acontece em diversas empresas, não basta somente contratar, pagar o funcionário. Ele precisa ser capacitado, precisa ser avaliado. Nessa área de capacitação e avaliação de desempenho, como está a Universidade Federal de Uberlândia? E até para desmistificar um pouco, porque é uma coisa pública, ou a universidade ou o governo... Não investe em capacitação e treinamento. Ah, investe. Muito. É bem o contrário, porque precisa ser capacitado. Exatamente. E treinado, porque a consequência disso é um bom estudo. Nós temos dois focos de preocupação em relação à capacitação. O primeiro deles é que a carreira do técnico administrativo e a do docente, elas são alicerçadas na capacitação, tanto um quanto o outro. Portanto, a universidade tem a obrigação de capacitar em função da carreira. Isso é o primeiro lado. O segundo lado é em função do crescimento do crescimento da universidade, dessa expansão que nós falávamos, está cada dia mais sofisticado o desempenho esperado do servidor público. Então esse é o segundo grande pilar da capacitação. O primeiro, uma obrigação legal, as pessoas precisam progredir na carreira, sem dúvida nenhuma. E o segundo, que é a questão do desempenho cada dia mais requisitado. Então nós temos cursos hoje de todas as naturezas. E tem dado resultado? Tem dado resultado. Está sendo resultado disso para o aluno, por exemplo, para quem é atendido pelos servidores da UFRJ? Eu acredito que sem dúvida. A gente tem hoje um programa de avaliação, uma avaliação dos programas de capacitação, que nós vamos ter um retrato muito claro disso. Mas uma coisa muito importante que essa administração implementou foi o fato de que hoje nós temos um levantamento de necessidades de capacitação. Antes nós tínhamos um leque de cursos que eram oferecidos aos diretores das unidades administrativas e unidades acadêmicas. Hoje não. Hoje são esses técnicos, esses diretores, tanto administrativos quanto acadêmicos, que solicitam o curso para a nossa divisão de capacitação. Então eles dizem o que querem, não só do ponto de vista de curso fechado, do ponto de vista de competências requeridas. E a DCAP, que é a nossa divisão de capacitação, providencia esses cursos para suprir a necessidade real daquele servidor alocado numa das unidades. Pois é, só para você ter uma ideia, Kelson, nós tivemos ao longo de 2011 até novembro 58 cursos oferecidos dentro da universidade.
Desses 58 cursos, foram 3.537 horas, com um total de 1.683 servidores capacitados. Isso é um número muito bom. É um número muito bom. 58 cursos durante o ano é muita coisa. E 1.683 pessoas, no total de 3.500 horas. Eu acho realmente números impressionantes. Com isso, nós gastamos esse ano 370 mil reais, 371 mil reais com curso de capacitação, específico para capacitação. Então são números, eu acho, impressionantes, sim. E a gente tem, modestamente, dado conta do recado. Tá certo. E melhorar o ano que vem. Sem dúvida. Vamos colocar mais custo para capacitar o pessoal aí, quanto mais melhor. Se a gente pedir mais uma pausa, a gente vai para um rápido intervalo comercial, mas depois do intervalo a gente vai falar de convênio, vai falar o balanço geral que o Sinésio vai fazer na pró-reitoria dele e também, é claro, falar dos projetos para 2012. Então você que está em casa, daqui a pouquinho, é rapidinho, a gente está de volta. Qualidade, rapidez, eficiência, profissionais capacitados, divisão de gráfica da Universidade Federal de Uberlândia. TV Universitária, construindo conhecimento. UFO, viva para todos! Leite humano doado, aqui no Banco de Leite, é passado por um processo de controle de qualidade. O leite humano é vida para o bebê, principalmente para o recém-nascido prematuro. TV Universitária, construindo conhecimento. UFO, viva para todos! E nós já estamos de volta com o TV Notícias em caráter especial, que esta semana transmite a você, caro telespectador, uma série de entrevistas sobre a Universidade Federal de Uberlândia, entrevistando cada pró-reitor para que você conheça um pouco mais o trabalho desenvolvido por eles aqui na UFO. E hoje, o meu convidado de hoje é o professor Sinésio Gomide Júnior, que é pró-reitor de Recursos Humanos. No bloco anterior e também no primeiro bloco, a gente falou muito de expansão, né? Com essas expansões, acontecem muitas coisas, vão acontecer muitas coisas, né? O balanço que você faz com relação às expansões na área dos técnicos administrativos, docentes, enfim, como é que foi esse ano aí? Foi um ano bastante tumultuado, bastante agitado, né? Nós tivemos até novembro, dezembro ainda não está contando, um total de 142 novas contratações docentes, efetivas, mais 41 dos chamados professores temporários e mais 103 dos chamados professores substitutos. Além disso, nós tivemos ainda, já até o último edital efetivado, quer dizer, o último edital já concluído, 288 contratações de técnicos administrativos nas diversas áreas. Estamos hoje com dois concursos públicos em andamento, cujo edital já está publicado, né, que são mais 39 vagas de assistentes administrativos especificamente e mais 13 vagas entre nível superior e outros cargos de nível técnico. Quer dizer, o que é muito bom, além de melhorar a questão da educação, ainda tem a questão da empregabilidade. Exatamente, é em função dessas duas coisas que a gente falou lá no primeiro bloco, que é a questão do Reúne, a implantação do Reúne, e o que nós chamamos de expansão, que são esses
os novos campos, especificamente Monte Carmelo e Passo de Minas, além, é claro, dessa reposição que eu estou chamando de cabeça a cabeça, em função de aposentadorias e exonerações. Vamos falar um pouquinho de convênio, né? Existem convênios da UFO, da Universidade Federal de Uberlândia, também com outras instituições, e aí eu queria que você me explicasse essa história do CIAS também, né? Fala aí. O CIAS, a siglazinha quer dizer Subsistema Integrado de Assistência à Saúde do Servidor. O que isso quer dizer? Isso hoje a gente integra uma rede criada pelo governo federal de atendimento, vamos chamar de global, o mais completo possível, da saúde do servidor como um todo. Né? Então nós tivemos a honra de sermos escolhidos como um polo do CIAS. Né? Então, dentro do que nós estamos chamando aqui de, imagina lá o Triângulo Mineiro, o Triângulo Norte, na área de Uberlândia, Araguari, etc, etc. Hoje o centro de atendimento é Uberlândia. Nós somos a Universidade Federal de Uberlândia. Uberlândia, Universidade Federal de Uberlândia. É uma honra enorme, porque isso é um reconhecimento de que nós vínhamos fazendo um serviço muito bem feito ao longo desses anos todos. Então nós conseguimos esse agraciar dessa honra em função da qualidade dos nossos serviços. Então hoje nós atendemos a 9 órgãos públicos dessa região. Eu não vou saber falar todos, mas Polícia Federal, Receita Federal, Ministério da Agricultura, através. Polícia Rodoviária Federal, que são atendidos dentro da UFO. Tanto do ponto de vista de perícia médica, quanto do ponto de vista de saúde ocupacional, saúde no trabalho e acompanhamento de modo geral, principalmente o exame periódico. Que ainda não estamos com tudo isso implantado. Nós começamos, a gente sempre começa com um passinho pequeno, né? Com a questão da perícia. Então a perícia já é feita dentro da própria universidade. Mas com certeza... Não, vamos expandir. Vamos vai expandir. A previsão, inclusive. Eu gostaria de que você falasse, nosso tempo está acabando, mas vamos tentar fazer um resumo da Oficina da Vida. Isso. Que é uma outra coisa importante. Isso, eu acho fundamental o trabalho que existe dentro da Oficina da Vida, ligado à Diretoria de Qualidade de Vida do Servidor, que só esse ano nós fizemos 1.938 atendimentos. Para servidores e para dependentes. Dependentes dos servidores. É um trabalho fantástico de acompanhamento psicológico, prevenção e acompanhamento de dependência química, que é, eu acho fantástico, fundamental, e que demonstra preocupação, tanto da UFO quanto do governo federal, desse acompanhamento da saúde global do servidor. Então é realmente uma joia da nossa coroa. Para terminar, eu gostaria que você usasse esses minutos que nos restam para que você falasse de uma forma bem geral como foi 2011 lá para a Pró-Reitoria de Recursos Humanos, para o Sinese, professor Sinese, para os diretores, para os funcionários, enfim, faça um balanço geral da sua área aqui na universidade. Olha, foi muito trabalhoso, foi um ano muito cheio, com esses números demonstram o tanto que a Pró-Reitoria trabalhou efetivamente, mas foi um ano muito bom, né? Porque isso tem demonstrado que a gente está realmente crescendo. Uhum. E que a Pró-Reitoria, de modo geral, tem contribuído muito para esse crescimento. Então, eu acho que foi um ano excepcional, sob todo ponto de vista, né? A despeito de todo o trabalho, do aperto do tempo que a gente sempre acontece, né? Mas eu acho que, foi, do ponto de vista de balanço geral, foi um ano excepcional, sob todo ponto de vista. Tá certo. Para terminar agora, eu queria que você falasse de 2012. O ano está chegando aí, né? Já pouco mais de uma semana para começar 2012. Já tem previsões aí para 2012 de melhorias, de mais trabalho? Eu sei que vocês não param, porque a UFO não para, mesmo com o recesso, mesmo com as férias, vocês continuam trabalhando. Só para terminar, Sinese, fala aí o que vem para a gente. 2012, a expectativa continua a mesma, quer dizer, vamos continuar expandindo, vamos continuar crescendo, sem dúvida nenhuma. Então a Pró-Reitoria, a expectativa da Pró-Reitoria é exatamente essa, vamos continuar realizando concurso. Na medida que vai crescendo o número de servidores, vamos continuar atendendo e acompanhando esses servidores. Né? Então, a Pró-Reitoria é muito técnica. Então, a gente acompanha realmente essa expectativa e dá todo o suporte. A expectativa é muito boa para 2012. Ou seja, vamos continuar expandindo, vamos continuar trabalhando bastante, se Deus quiser. Quer deixar uma mensagem? A mensagem é essa. Agradecer demais ao pessoal da Pró-Reitoria. Muito mesmo. Já fiz isso em ocasiões agora, festivas de final de ano. Mas eu quero agradecer muitíssimo, porque eu acho que nós trabalhamos num conjunto onde o grande valor que a gente preza é a confiança mútua. E eu acredito que isso tem sido, assim, a peça-chave para o sucesso que a Pró-Reitoria tem enfrentado. Então agradeço muitíssimo, muito mesmo, de coração, a todos eles, a todos vocês aí, pessoal da Pró-Re, e espero que em 2012 a gente continue no mesmo diapasão.
Professor Sinésio, mais uma vez eu quero te agradecer e pedir para que em 2012 você volte mais vezes aqui no TV Notícias para nos contar dessas notícias boas aqui. Estou aberto a contar. Tá? Obrigado pela entrevista. Eu que agradeço. Um ótimo fim de ano, boas festas para você e sua equipe e parabéns pelo trabalho. Obrigado. Você que acompanhou a nossa série de entrevistas, não se esqueça que amanhã a gente encerra com o professor Alfredo Júlio, que é o reitor da Universidade Federal de Uberlândia, para a gente completar estas entrevistas que estamos fazendo para que você conheça um pouco mais a Universidade Federal de Uberlândia. Muito obrigado pela sua audiência. A gente volta amanhã a partir de 6:30 da noite. Até lá.